acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Seichonoye Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNI Brasil, e acesse sni.org.br. Programa Seichonoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, grandiosa Lúcia, vizinha, e pede licença, é a energia positiva do programa Seichonoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada pela sua participação, é sempre uma alegria muito grande tê-lo aqui em nossa companhia, viu? E hoje, a preletora Ivone Gomes Holanda pede passagem em seu coração para fazer um convite especial. Sorria, pois assim você será mais feliz. Eu sou a luz, porque a luz é para romper a treva. Seja você também o mantenedor do programa Seichonoye na TV. Acesse o site sni.org.br/snitv ou pelos telefones 0800-770-2600 ou pelo 0 operadora 11 5074-4180. E transforme a sua vida e a de muitas pessoas através da sua doação. Muito obrigado. Quando pomos novos olhos sobre tudo, por todo lado surgem novas cores, não é? Pensamentos alegres desfazem com certeza a neblina do cotidiano e tudo se ilumina. Por isso, alegre-se e sorria para ser feliz. É a dica da Seichonoye na palestra da preletora Ivone Gomes Holanda. Muito obrigada. Somos especiais porque nos demos esse direito de estarmos aqui durante 3 dias. E tem umas pessoinhas especiais, que são os menininhos que estão lá atrás. Né? Esses que são especiais quebraram o tabu. Eles não se preocuparam. Né? Eles não se preocuparam, o seminário é só para a mulher. E eles disseram dentro deles mesmo: eu não sou matéria, eu sou espírito. Yes! Parabéns! Que bom, né? Eu sou adepta exatamente dessa parte de seminários específicos. O professor Masaharu Taniguchi, ele dá uma diferenciação no ensinamento. Nossa missão de mulher, gente. Ainda bem que a gente aguenta, né? Não é fácil ser mulher. Mas, em compensação, é muito bom. Não é? Dr. Taniguchi, ele pergunta no livro, Na Verdade da Vida, volume 29, ele diz assim: gostaria de fazer uma pergunta a todas as mulheres do mundo. Vocês são felizes por terem nascido mulher? E a gente diz agora o quê? Sim! Com certeza! Bom, então, nós iremos estudar através desse livro, que eu digo sempre que nós deveríamos ter toda a literatura em casa, da Seichonoye. Deveríamos ter, por obrigação. Mas existem alguns livros que são imperdíveis, que precisamos tê-los junto conosco. E esse aí é um deles. Bom, então, o tema do nosso estudo é exatamente Sorria para Ser Feliz. Cadê o sorriso das meninas? Sorria para ser feliz. Chegamos na Seichonoye sem nenhum problema? Muito pelo contrário. Viemos pedir arrego. Não foi? Foi. Aí quando chega aqui, sorria, agradeça. Tem que sorrir. Você fala, ainda não dá.
Não está dando. E nós vamos estudar exatamente isso. Sentinela é grandiosa por isso. Onde todo mundo fala, é teu sofrimento, leva a tua cruz. Sentinela fala, que cruz? Que cruz? Que sofrimento? Transforme o sofrimento em matéria para que você seja cada dia maior e melhor. Por isso que o Dr. Taniguchi diz, as dificuldades são necessárias nas nossas vidas. No prefácio da Verdade da Vida, volume 15, o professor Masaharu Taniguchi diz assim, se você está passando por algum problema na sua vida, alguma dificuldade, pare, pense, será que não está faltando risos e sorrisos na sua vida? Quando eu li isso, eu disse, nossa, então o problema sempre tem mais força que a força de Deus em nós. O problema sempre tem o poder de nos acabrunhar, de nos deixar liquidados, aniquilados. E a Sítio Ney vem nos ensinar exatamente isso com um sorriso. Não é, está tudo difícil em casa, está um problemão e você, uahaha, uahaha, a família fala, minha mãe, para, né? Você vai deixar a gente louco. Até a nossa fisionomia de paz irrita. Não está todo mundo... Brrr, e a gente fica quieto. Minha mãe, toma posição! Não sabe a nossa família que nós já estamos naquela postura, tomando todas as posições. Porque na hora que nós estamos em paz, nós estamos evocando Deus. Entregando a Deus o problema, né? E ele diz aqui, registre apenas as horas iluminadas do sol. Na Verdade da Vida, volume 7... As pessoas que já estão há mais tempo na Seiji Noe conhecem quando o professor Masaharu Taniguchi diz que é o relógio do sol. Né? Que nós precisamos ser igual o relógio do sol. O relógio do sol, quando bate a luminosidade, a luz, num pino central, ele marca a hora. Então, nós temos que ser esse relógio do sol. Outro dia eu estava numa regional, falando para preletores, e disse que nós temos que ter cara de Deus. Você sabe o que é cara de Deus? Diz que a gente tem que andar com um espelhinho na bolsa, né? A gente sempre anda, imagina. Recomendar espelhinho na bolsa para nós. Então, chega uma época na nossa vida, não sei se vocês já observaram, que a gente não quer espelho. Cuidado, hein? Quando você não está querendo se encarar no espelho, a coisa não está bem. É bom o espelhinho. Então, eu disse para eles, amigas, andem sempre com o espelhinho. E quando vocês estiverem assim, meio taciturnas, meio caidinhas, tristinhas, você também, viu, querida, que está ouvindo o programa em casa, sua família, vocês têm que ter esses espelhinhos também. Em casa a gente tem espelhão, né? Porque só o espelho me diz quem eu sou. Eu não tento me olhar, não consegui ainda até hoje. Vocês já se viram? Eu ainda não me vi. Mas o meu espelho fiel está em cada um de vocês, como está em mim. A cada uma de vocês, vendo as filhas de Deus perfeitas, maravilhosas e abençoadas. Pode ter certeza. Esse espelho, que é a luz de Deus no nosso olhar, ele não falha. Né? Depois que a gente chega na sede, ele fica muito nítido, muito bom, sem distorção. Se você deseja levar uma vida feliz, deve, antes de tudo, viver alegremente. Então é isso que às vezes a gente se questiona. Talvez tenham pessoas aqui, se eu mandar levantar o braço, quem veio trazendo ainda algum probleminha? Vamos nem entrar nesse detalhe, né? Detalhe tão pequeno de nós dois. Então não vamos entrar nesse detalhe, mas sabemos que temos problemas e eles são necessários. Hoje eu digo, depois de grandiosos problemas, dificuldades, dores que eu vivi, hoje a minha fé, eu não sei nem dizer do tamanho que ela é. E a minha crença em Deus, e a minha vontade de viver é maior depois de tantos sofrimentos. Porque nessa hora eu apliquei a doutrina da Seiji Noe na minha vida. E eu vi que eu não poderia sorrir depois de momentos tão difíceis, mas eu poderia manter a minha mente alegre, tranquila, com a certeza, Deus, tu estás em mim, tu és minha força. Tu és meu poder, muito obrigada. Naquela hora eu sorria para Deus.
Com certeza. E hoje estou aqui. Portanto, não temos necessidade alguma de nos tornarmos taciturnos, porque tudo ao nosso redor está sombrio. É o natural nosso? É. Por que você está assim, está tudo tão difícil? E se está difícil, você chega num local que sabe que você está vivendo um problema. Você chega, bom dia! A pessoa fala, nossa, criatura vivendo um problema horrível, olha o jeito. Está louca, não está bem. E a gente querendo chegar. Oh. E ele diz exatamente, nós precisamos, não temos necessidade de nos tornarmos taciturnos, porque tudo ao nosso redor está sombrio. Olha que exemplo lindo o professor Masaharu Taniguchi nos dá. A lâmpada, quando está tudo escuro, né? Ele diz, não existe lâmpada que esteja dizendo, como tudo ao meu redor está escuro, eu também preciso ficar apagada. Olha o exemplo que a lâmpada está nos dando. Quando ela acende, é porque tudo está escuro. Está tudo escuro. A nossa mente de filha de Deus também deve ser assim. Se as coisas não estão bem, eu tenho que acender essa luz interior. Que Deus está sempre feliz dentro de mim. Nós é que o aprisionamos. Nós que algemamos a Deus. Tem hora que a gente é delegada de Deus, né? Prende ele assim. Então vamos sorrir, porque Deus está sempre sorrindo dentro de nós. Ela é a própria luz. Assim sendo, quanto maior for a escuridão, os problemas, mais se destacará o brilho dela. Assim como a função da lâmpada é iluminar o lugar escuro, o homem deve se tornar alegre quanto mais sombrio for o ambiente que se encontra. Essa é a nossa grande missão, viu, meninas? Depois que nós chegamos na Seite Noie, nós temos que ser realmente o exemplo da nossa família. Eu só fiz uma orientação pessoal até hoje na minha vida, 30 anos de Seite Noie. Isso eu não estou falando que sou velha, por favor. Porque eu comecei com um ano. Quem dera que assim fosse, né? Mas, nesses 30 anos, eu fiz uma orientação pessoal. Não por saber, não. Mas porque eu tenho certeza que nos livros nós encontramos todas as respostas, de uma maneira muito direta. Basta que nós queiramos encontrar, saber que ali está a minha resposta. Não é necessário que um preletor me diga. E eu fui a esse preletor a contragosto, porque eu não gostava dele. Não gostava. Passado. E a supervisora me pegou pelo braço e falou, é com ele mesmo que você vai conversar. E eu achei ótimo, porque foi a orientação que eu digo que é filha única, é filha unigênita minha. Porque ele olhou para mim, ouviu todo o meu problema, calado, olhando muito distante, como se não estivesse me ouvindo. Só na imagem verdadeira, né? E depois foi terminando, ele foi voltando-se para mim, botou aquele olhar 43... diretamente assim, e bem firmemente falou, a senhora nunca esqueça, a senhora é a luz do seu lar. Muito obrigado. Bom, rapidinho, vamos aqui esse livro que a preletora Leonor falou sobre ele há pouco tempo. Sensacional. É um dos imperdíveis. Você é dono de potencialidade? Somos ou não? Yes. Qualquer que seja o ambiente em que vivemos, se o considerarmos como uma escola, você já sabe o que significa a palavra lar? L-A-R? Sabem? Sabe, a gente sabe no dia a dia, né? No rala-rala. Mas a palavra lar, L, local, A, aperfeiçoamento, R, recíproco. Local de aperfeiçoamento recíproco. Isso chama-se lar. É maravilhoso. Ele diz, qualquer que seja o ambiente em que vivemos, se o considerarmos como uma escola para nossa educação espiritual e assimilarmos
ao máximo as lições que nos são dadas, seremos donos da situação. Mas, se ficarmos à mercê do ambiente, seremos escravos dele. Não podemos ser escravos. Quem age, tem pessoas que fogem. O fugir, que ele fala muitas vezes, é o desquite, é o divórcio. Outros fogem no sentido de cidades, e nada disso vai influenciar. Ele diz, nenhuma dessas atitudes conduz à verdadeira solução do problema. Nunca fugirmos da situação. Sempre enfrentar, não de peito armado, não é? Mas enfrentar na nossa fé. E essa fé, na mulher em especial, ela tem que ser embasada no amor. Nossa característica é o amor. Nós temos que ser pessoas altamente amorosas. Mas um amor incondicional. Não é porque meu filho eu amo. Nós vamos ter outras palestras aí que a gente vai saber que nosso filho não tem nada a ver com nosso filho, sabia? São nosso nada. Nadinha. A gente que tomou isso como bandeira. Então, de que modo se deve proceder? O essencial é contemplar a imagem verdadeira das pessoas e das coisas. É fácil essa matéria chamada imagem verdadeira? Não é. Mas por que que às vezes a gente acha difícil a imagem verdadeira? Primeiro porque nós ainda nem sequer entendemos o que é imagem verdadeira. Se eu chamar alguém aqui, por favor, fala para a gente o que é imagem verdadeira. Você fala, não sei explicar muito não, só sei que é uma coisa maravilhosa. E é só isso mesmo. Não fica questionando não, é só isso mesmo. O Totônio Guti diz, imagem verdadeira é o estado natural do Filho de Deus. Tudo em paz, tudo em harmonia, tudo feliz. E terminando essa parte, ele diz assim, em outras palavras, estaremos sendo prisioneiros e escravos do nosso ambiente. Por mais sombrio que seja o ambiente, devemos manter dentro de nós a luz que ilumina a escuridão. As trevas só podem desaparecer diante da luz. Portanto, antes de mais nada, devemos acender a luz na nossa mente. A disposição mental alegre é uma luz que ilumina o ambiente. Dr. Taniguchi, apaixonado por nós mulheres, né? Ele diz assim, o sorriso de uma mulher representa para o seu cônjuge ou para os seus filhos um colar de diamantes. Uau! Que maravilha! Não é? Não tem nada mais desagradável para o esposo, para os filhos, às vezes quem já está viúva, mas para os seus filhos ou para o seu cônjuge, ele chegar e você está de cara fechada, né? Eu fiz muito isso. É que não dá tempo, né? Já acabou quase. Nós precisamos entender tudo isso. Dentro desse estudo que é tão especial para cada um de nós, nós iremos estudar todo esse processo desse sorriso, mas não só o sorriso do rosto, mas um sorriso que vem da alma do teu estado de espírito em paz e feliz com você mesma. Nós precisamos aprender nesses 3 dias ser feliz conosco. Sabe aquela coisa, o mundo pode desabar, mas eu sou feliz. Eu sou eu me amo. Então nós vamos sair desse seminário dessa forma e tenho certeza que nossa família vai agradecer bastante. Nós chegarmos com esse sorriso grandioso, essa felicidade da nossa grandiosa missão de mulher. Um beijo carinhoso e muito obrigada. É, cale o lamento interior a fim de ouvir a voz de Deus que o abençoará, neste instante, com certeza. É o nosso momento de oração. Oração para renascer em Deus. Renasci agora. Renasci em Deus. Sou agora um filho de Deus perfeito. O velho eu se foi e nasceu o novo eu que é filho de Deus. A vida de Deus é a minha vida. Logo, sou sempre saudável, forte, dinâmico, e jamais acontece de eu adoecer,
senti cansaço ou envelhecer. Renasci agora. Renasci no amor de Deus. Por isso estou preenchido pelo amor de Deus. As antigas tristezas, as antigas mágoas, os antigos rancores e os antigos ódios ficaram no passado. Já não me entristeço, não me magoo, não me rancorizo nem odeio. Abençoo tudo e envio pensamentos de amor a todas as pessoas. Renasci agora, renasci em Deus. Este sendo o todo de tudo, é o Pai de todos os seres viventes e de todas as coisas existentes. Todos os seres viventes são irmãos perante Deus. E por isso não posso deixar de amá-los. Porque amo a todos os seres, estes também me amam e relacionam-se harmoniosamente de modo a tornar-me mais feliz. Renasci agora, renasci em Deus. Deus é sabedoria infinita. E renascendo em Deus, recebo o fluir da sabedoria infinita. Como estou ligado à sabedoria infinita de Deus, sou orientado por ela e sigo o caminho da segurança, da felicidade e da prosperidade. Por conseguinte, não invejo a felicidade e a prosperidade alheias. Tenho minha própria felicidade e meu próprio caminho da prosperidade. Muito obrigado.